Oi, amores! Vamos pintar tomate? Hoje eu estava navegando no Pinterest, encontrei uma imagem e eu fiquei observando. Nossa, essa imagem vai ser excelente para fazer uma aula com minhas seguidoras, minhas pintoras. Olha, é um tomate. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, mostra para cá. Peraí. Não, é ali. Câmera aqui, câmera ali, gente. Olha, um tomate e uma metade de tomate. Então é uma aula maravilhosa, como eu falei naquela anterior, né? Que a gente pintando uma fruta inteirinha e a metade, então já fica maravilhoso, já fica bem explicadinho para vocês pintarem aí em casa, tá? E já passei o desenho aqui pro paninho. Vou colocar aqui na câmera principal. Olha o desenho. Aproveitando um paninho que eu ganhei já tem um tempinho. Nossa, tá bem coladinha a minha tábua hoje, ó. Bem grudadinho o paninho. Ele tem um biquinho vermelho de crochê com aquela linha mais grossinha que eu gosto, né, da Anne. O tecidinho branco. Aí eu passei o desenho com carbono. Na verdade, eu passei daqui mesmo. Mas se alguém quiser esse desenho, eu faço o desenho e mando em PDF. É só me chamar no WhatsApp. A maioria aqui já tem. Quem não tiver, é só deixar uma mensagem aqui embaixo do vídeo. Gente, aproveitando, já deixa um like pra mim, tá? Que nós vamos fazer uma aula maravilhosa de tomate. Eu tenho um outro desenho que vai ser o suco de tomate e mais tomates. Então, o paninho já tá no jeito, desenhadinho. Eu coloquei um carbono embaixo e passei o desenho daqui mesmo. Dá pra ver que foi com caneta vermelha, ó. Aproveitei os contorninhos, fui seguindo todo o desenho para fazer a transposição aqui pro tecido. Usei um carbono preto já bem velhinho para não ficar muito escuro. E aqui agora nós vamos fazer a pintura e eu vou explicar passo a passo para vocês, para que vocês consigam fazer aí, tá? As frutas vermelhas eu acho excelente quando a gente coloca um crochêzinho vermelho aqui embaixo. Dá para pintar um morango, tomate, melancia, uma infinidade de frutas. Tem muita fruta vermelha, né, gente? Então, olha, aqui esse é o vermelho tomate. Eu vou colocar um pouquinho de laranja. Eu gosto de colocar o laranja quando eu vou pintar tomate. Cadê? Um pouquinho de púrpura também, para deixar algumas partes assim um pouquinho mais escura, né? É bom ter o púrpura. E a semente eu vou precisar de amarelo cádmio. Quem não tiver amarelo cádmio é só usar o próprio amarelo ouro com um pouquinho de laranja. Amarelo ouro, tá? Então vamos para a pintura. A gente pode botar um pouquinho de clareador ou diluente ou a base da Fran, que é aquela que a gente usa muito nos tapetes, naqueles tapetes de tiar. Hoje eu tenho companhia aqui, gente. Eu não sei se vai aparecer aí pra vocês. Deixa eu ver. Tá aqui. Ai, não deu pra aparecer. A minha gatinha. Mas eu não vou mexer na câmera, deixa quietinha. Ó, vou passar a base. Vamos pintar primeiro o tomate inteiro. Por que o tomate inteiro? Porque ele tá atrás dessa metade. E quem tá iniciando tem dificuldade em fazer essas coisas que estão por baixo depois, né? Então vamos trabalhar aqui no aprendizado até de quem tá iniciando. Passei a base. Agora eu venho com o laranja. O laranja eu vou colocar nessa região peitoral do tomate, onde eu vou deixar ele mais volumoso. Aí eu venho com laranja, ó.
No meio, tá? Ó. Agora eu vou pegar o vermelho tomate. Eu coloquei o laranja com um pincelzinho pituá. Agora eu vou utilizar um pincelzinho chato. Esse aqui é o número 12. Aí eu venho aqui, ó, em volta do desenho com o vermelho tomate, ó. E vou levando esse vermelho tomate aqui para cima. Mas eu deixo esse laranja aparecer um pouco aqui, ó. Eu não vou cobrir muito ele. Aqui no vídeo, provavelmente vocês não vão observar muito essa diferença. Mas quando eu colocar o púrpura, vocês vão sentir toda a diferença, porque é o púrpura que vai deixar mais escuro aqui embaixo. Aqui para mim aparece direitinho, mas no vídeo é outra história, né, gente? Ó, vamos passar por baixo das sépalas, porque o tomate também tem sépala. É que nem morango, né? Morango tem sépala. Caqui tem sépala. Deixa eu ver o que mais que tem. Tem umas frutas aí que tem sépala, que nem o botão da rosa. Só para deixar mais bonito, né, gente? A natureza é perfeita. Ó, agora eu vou trabalhar com um pouquinho de púrpura. Coloca aqui atrás, ó, nesse cantinho eu preciso bem, olha como agora aparece, né? Nessa extensão aqui também, ó. Atrás. Ele tem uns vincos, esses tomates redondos, eles têm uns vincozinho. Tem aquele tomate que ele é compridinho, que parece um cajá, né? Esse aqui, ele tem uns relevos aqui, tipo uns gomos. Olha, aí eu vou colocar mais púrpura aqui embaixo, ó, aqui em volta dele todinho, e vou levar para cima. Tem que envolver bem as tintas, para não ficar uma marcação, porque é uma coisa que a gente nem vê lá na fruta, né? De verdade. Aí vamos, mais um pouco de laranja aqui, ó. Tá bem molhado porque eu botei a base, né? Agora eu vou pegar um pouquinho de branco. Vou botar um pouquinho de branco aqui nesse espaçozinho, pra deixar ele mais realista, ó. Aqui, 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 nessa regiãozinha. Aí venho no paninho, tirar o excesso e vou fazer isso aqui, ó. Vai balançando o pincelzinho, ó. Como já deu volume. Muito bom, aí vem aqui, ó, também um pouquinho. E agora vou colocar um pouco de luz aqui nesse cantinho. Dá umas batidinhas assim, dá uma espalhadinha, ó. Ele tem que ficar bem intenso aqui. Passo o dedo
E agora com um pincel menor, a gente vem com o branco puro e coloca um ponto de luz. Esse é o ponto de luz do tomate. Bem aqui também vai ter. É como se tivesse uma luz batendo aqui em cima do tomate. E aí reflete assim, ó, esse brilho maravilhoso, né? Agora vamos para a polpa. A polpa já é um pouquinho mais difícil, entra um pouco de amarelo, mas não é tão difícil também, tá, gente? É fácil de fazer, ainda mais com passo a passo aqui para vocês. Vocês vão conseguir fazer. Olha, dentro desse traço, nós vamos colocar o púrpura. Eu nem vou colocar o clareador aqui, porque o púrpura ele fica muito fosco. E aí, sem clareador, sem base, vai ficar melhor. Então, essa parte aqui, ela fica mais escura. Já já vocês vão entender o porquê de eu estar fazendo essa partezinha aqui com púrpura. Aqui ainda falta as sépalas, né? Então, aí vai ficar mais bonito quando colocar as sépalas. Preenchi com púrpura aqui. Agora eu vou dar uma limpadinha aqui com o pincel no paninho. Eu vou fazer essa polpa. Ó, aqui eu vou colocar esse laranja. Esse laranja é bem forte. Ele tem um pouco de, acho que de vermelho. É o, não, é o tangerina, gente. Colocando até onde puder com esse pincel. Aí onde não couber mais, eu venho com um pincel menorzinho e chato. Pincelzinho chato. Ó, aqui, por exemplo, não ia caber aquele pituazinho, então é o pincelzinho chatinho mesmo. Número 12. Aqui pode envolver no púrpura, não precisa ficar marca, né? Aqui pega um pouco da casquinha dele, que é vermelho também, né? Eu vou colocar o vermelho tomate. É o lado de fora do tomate. Pode misturar aqui tudo, depois é que a gente vai fazer a separaçãozinha quando vier fazendo as sementes. Ó, um pouco de vermelho aqui. Dando certo, meu amor. Sim. Espera aí, você viu o que tem aqui em cima da minha mesa que não sai de jeito nenhum? Vê. Pois é. Pena que não deu para aparecer, para mostrar ela ali pro povo. Só virar aquele exemplo aqui que mostra. Não, agora ela ouviu tua voz, ela foi pra lá.
cá, meu bebê, só mostrar pro pessoal que é assim de mamãe, companhia. Peraí. O martelo, agora. Peraí, gente, peraí. Vai mandar o pix do celular. Olha aí, gente, que gracinha, mas a minha Gudúcia, né, linda neném da mamãe, ó. Dá uma olhada lá pro pessoal, neném. Gente, é uma delícia ela, gordinha. E ela fica aqui, ó, monitorando. Vai. Viu? Ela vai mandar a chave do pique no teu celular. Tá bom. Marquei. Vamos continuar nossa pintança. Agora vamos pro amarelo cádmio. Olha, aqui nessa parte onde pega a semente, é mais clarinho um pouquinho essa parte. Daí a gente põe amarelo cádmio para encher, né, aqui. Não tem problema que suja aqui no vermelho. É para sujar mesmo. Aí vem pro outro lado. Nossa, ficou uma pontinha bem aqui, deixa eu arrumar. Arrumou. Olha, já tá aparecendo ali a leveza aqui da parte da polpa, né? Aí, gente, aqui nessa regiãozinha, ó, a gente também coloca um pouco desse amarelo cádmio, ó. Mais claro. Depois, quando eu botar uma masquinha de branco, isso aí arruma. É, ó, nessa parte aqui também, ó, com amarelo cádmio, a gente consegue dar aqueles volumes, ó. Mais naturalidade também, né? Pra polpa. Ó. Pouco aqui também de amarelo. Agora vamos para a semente. Para fazer a semente, a gente vai precisar de um pincelzinho. Vocês vão observar o tamanho do desenho que tá lá no desenho. Aí vocês vão pegar aqueles pincelzinhos 00, o pincel, pode ser o chatinho mesmo, tá? Pincel 00, pincel chato. Eu vou usar, acho que eu vou usar esse, deixa eu ver. Pode ser um chanfradinho, achei um chanfrado. Pode ser um assim, ó, um pincelzinho redondo. Acho que eu vou usar esse, porque fazer com esse pra vocês também conseguir fazer aí. E aí, nós vamos pegar o próprio amarelo cádmio, tá? Ele tá um pouquinho grosso. E olha aqui, gente, ó, o desenho. A imagem. Deixa eu colocar aqui em cima do próprio tomate. Ó. Viu? Como tem umas manchas de amarelo. Daí, é só vir, ó, em cima do escuro que eu fiz. E colocar a tinta lá, ó, com amarelo cádmio. E vir formando umas sementes aqui, ó. Tá? Ó, o pincelzinho é esse aqui. E o escuro que eu coloquei lá atrás, ele já vai dar profundidade, né? Já vai ficar certinho, olha. Olha aqui. Nossa, tá até mais bonito, né? Sou bem otimista, gente. Eu gosto do que eu faço. Pode tá mais feio, mas eu acho que tá mais bonito. Nem aí.
Ó, e vai botando. Pode ir deixando assim, excesso de tinta. Eu vou fazer mais umas pra cá, assim, ó. Só pra dizer. Não vou fazer assim grande. Só umas pinceladinhas. Tipo assim, pra insinuar mais sementinha lá, né? Ó. E aqui, ó, ele tem mais, ele não fica redondinho. Coloca aqui, ó, um pouco do amarelo. Eu vou colocar também um pouco do laranja. Pra parte de cima eu venho pincelando o laranja e já pra cá pra baixo eu vou colocando um pouco de amarelo mesmo, mais amarelo aqui. Agora eu venho com o meu pituazinho pra envolver melhor aqui dentro, na parte de dentro, tá? Agora nós vamos trabalhar um pouquinho de branco nessa parte. Vamos lá. Vou sacudir aqui meu branco. E vou fazer assim. Com o cantinho do pincel, eu vou observar na imagem onde eu devo colocar esse branco. Vou alinhar aqui, ó, nessa parte aqui todinha. Então. O meio, né? Um pouquinho aqui nesse lugarzinho. Aqui também, ó. Ó, é bem pouquinho branco. E aí agora um pouquinho só aqui para dar aquele brilho mesmo. Põe um pouquinho aqui também, um pouquinho aqui nessa parte, ó. Então ele tá com cara mesmo de polpa, né, gente? Eu gostei. Agora eu vou pegar o púrpura e vou fazer assim umas pincelas. Vou dar umas pinceladinhas assim com púrpura aqui dentro, assim, ó. Pincelzinho mais delicadinho. Também desse lado, deixa eu pegar aquele outro pincel que eu acho que vai ser melhor, ser mais rápido também, ó. Umas batidinhas com púrpura. Bem bonito nosso tomate. Agora eu vou colocar um pouquinho de púrpura aqui em volta também, que eu não coloquei, né? Vou melhorar aqui. Vou queimar aqui embaixo. Tomate bem madurinho, fica mais bonito, né? Ó.
E venho aqui nesse acabamento também colocando. Agora vamos fazer as sépalas do tomate, que agora é que ele vai ficar bonito com as sépalas. Eu vou usar o verde musgo e um pincelzinho bem lixadinho, pincel número 6, ó. Aí eu venho enchendo aqui as sépalas, bem que tinha uma e eu acabei cobrindo. Aqui é o cabinho dele, também é verde musgo. Aqui tem um, ó, saindo aqui de trás, e mais um aqui também. Já vou encher esse. Esse aqui tá faltando um pedacinho do tomate que não foi feito, ó. Primeiro, só o verde musgo. Aqui é o cabinho. E mais uma sépala aqui. Aqui, ó, na frente, eu também vou colocar mais um. Três, quatro, vou botar um aqui também, certo? Limpar o pincel. Bem aqui tem um cantinho que precisa botar o vermelho. Aqui eu vou botar o púrpura mesmo, tá meio escondidinho, né? Então tem que ficar um pouquinho mais escuro. Bom, agora que eu coloquei o verde musgo, eu preciso de um verde mais forte para fazer umas sombras também, para não ficar só esse verdão. Eu vou trabalhar agora um pouquinho do verde pinheiro. Ó, com o verde pinheiro, de um ladinho do pincel, eu venho aqui, ó, dividindo, fazendo acabamento, deixando ela ficar com dois tons de verde. Ó. Aqui é o cabinho. Não, o cabinho é esse aqui, ó, que é uma sépala. Vamos para outra. Lindo, né? Agora com o pincelzinho zero e umas pitadinhas de amarelo limão ou mesmo o verde pistache, que ele é um pouquinho mais claro, eu venho dando umas pinceladinhas assim, ó, tipo fazendo os risquinhos no meio delas. Só para não ficar só um verdão, a gente dá umas pinceladas assim, ou com amarelo limão, ou com outro tom de verde, o verde folha, o verde kiwi, algo assim, para não ficar só. Faz diferença totalmente isso, ó. Detalhes, viu? Como faz? Agora eu venho pro verde pinheiro, que é o mais escurinho. E faço pontinhas mais fininhas assim, ó, com o pincel 00. Vai melhorando aqui cada vez mais.
Melhor as pontinhas, porque eles têm a pontinha fininha, né? Arruma aqui o cabinho. E nosso tomate ficou exageradamente bonito. Agora vamos fazer uma sombrinha aqui na lateral. Eu vou fazer com cinza. Aqui tem bem pouquinho aqui desse lado, ó. Eu vou fazer umas florzinhas. Eu vou colocar um pouquinho de sépia também. Peraí. O sépia vem bem rente aqui, ó, a pintura, né? E coloco ele e arrasto ele pro cinza. Ó, assim, coloca bem rente e faz isso. Aí, se você quiser fazer florzinha aqui do lado, pode fazer. Eu vou fazer. Eu acho que fica, dá uma graça, né? Deixa eu ver que cor que eu faço o fundo pra fazer essa florzinha. Eu vou botar o cinza mesmo, né, gente? Porque o vermelho tá tão bonito. Ó, o cinza lunar. Aí eu faço assim, ó. Com quatro pétalazinhas, as florzinhas brancas. O pincel tá meio sujinho de vermelho, não tem problema. Ó. Poderia ser um tom de rosa também. Faz umas batidinhas assim, saindo pra lateral, ó. O pincelzinho meio sujinho mesmo. Tá, e vamos fazer aqui desse lado. Quatro pétalazinhas, vai virando o pincel que dá certo. Treinem essas florzinhas para pintura em tecido, eu acho fundamental. Às vezes tem um lugarzinho que você olha assim, nossa, aqui tava precisando de alguma coisa. Aí você vem com essas florzinhas e dá um acabamento, ó. É um arranjo, né? Um arranjo. Então, vamos acrescentar mais vida no arranjo. Aí, você vem com o pincel fininho, faz o miolinho. Vou usar aqui o amarelo cádmio, pode ser amarelo ouro, para fazer o miolinho. É só um complemento, elas não precisam estar em destaque. O que tem que estar em destaque mesmo é a fruta, tá? Aí... o sépia e o pincel 00, você vai fazer arabesquinhos, ó. Ó. Tanto de um lado como do outro. Aqui eu achei o desenho pequeno, e vocês sabem, né, gente? Eu sou tão exagerada nas pinturas. Ó. Tá aí.
quiser botar uma folhinha, você pode vir pro cinza lunar, o verde pinheiro e fazer assim, ó, com o pincelzinho, duas folhinhas aqui. Aí pega um pouquinho de branco, vai lá de novo no verde pinheiro, faz duas folhinhas assim, ó. Inventem, tá? Tem que ter um pouquinho de branco mesmo, tem jeito, ó. E olha, gente, é só uma pinturinha simples, mas com os detalhes assim sensacional que a gente vai fazer, vai observando, ó, umas batidinhas assim de branco em algumas sementes, só para dar aquela luz, né? Vamos botar mais um pouquinho de luz bem aqui também. Pronto. O meu já tá assinado, então não precisa assinar mais nada. Agora eu vou mostrar na outra câmera para vocês verem que aqui em cima é uma coisa, mas quando a gente mostra ela assim levantadinho, aí é outra história, né, gente? Vamos pra janelinha. Eu vou tirar aqui do meu Eucatex. Tá bem coladinho esse Eucatex. Tá com bastante colinha, porque é bom tá bem esticadinho assim, né, gente? Olha só se não tá bonito. Maravilhoso, né? Temos que achar uma pintura assim, ó, de chamar atenção lá na cozinha. É um paninho simples, daqueles mais pequenininho. Acho que ele mede só 40 centímetros. Eu gosto daqueles que mede logo, é... Tá combinando com meu batom, né? Eu gosto daqueles que medem logo é 40, é 50 centímetros. É... 55, 60, eu gosto de pano de prata assim, grande, né? Mas tá bom demais, esse aí já dá pra enfeitar a nossa cozinha. Então, voltando lá no início, eu peguei essa imagem no Pinterest, tá? Aí eu tive a ideia de pintar ela pra vocês. Agora tá aparecendo ali. Ai, que lindo, olha, gente. Ai, eu fico apaixonada, eu amo isto. Então, aí tive a ideia. Eu vou pintar esse tomate explicando que eu quero ver o pessoal pintar. E olha que já tem uma aula, uma live. Hoje é um vídeo, né? Tô gravando. Mas já tem uma live ensinando a pintar tomate que foi um sucesso. Muita gente aproveitou. E agora vamos aproveitar esse aqui também. E vocês viram, eu imprimi só numa folhinha, ó. Dá pra fazer, gente? E por cima, botei o carbono aqui atrás, ó. E por cima eu vim com a caneta tirando meus detalhezinhos, os detalhezinhos do tomate. Passando pro tecido, e daqui mesmo passei. E tá aqui a nossa pintura linda e maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado e que vocês consigam fazer aí também, tá? Tomate e metade de tomate. Um beijo pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Não se esqueçam de deixar joinha. Ah, gente, olha a outra gatinha. Tá ali, ó. Fica aí fazendo companhia pra mim, as duas. Obrigada, gente, por todo o carinho de vocês. Cada dia recebendo mensagens lindas. O pessoal fica deixando aqui comentários muito lindo, motivadores. Eu só não tô mais presente fazendo mais live porque o tempo tá bem curtinho. Mas sempre que dá, a gente corre pra cá e faz. Tá? Beijo! Não esqueçam de deixar joinha pra mim. Tchauzinho!